Olá pessoal, sou o Marcos Moraes, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Hoje a gente vai aprender a música Que Nem Jiló. Essa música é do Luiz Gonzaga, tá? Vou passar para vocês a melodia. O tom que eu escolhi para o cavaquinho é o tom de Sol maior, não é o tom mais usado, porém, para tocar melodia no cavaquinho, eu percebi que foi o tom que soou mais bonito, ok? Para quem quiser também, tem a partitura com tablatura. Então, se você sentir dificuldade de acompanhar a aula, você pode baixar a partitura ou imprimir, como você quiser, que tem lá a tablatura abaixo das notas para você acompanhar. Ok? Então, boa aula a todos. Muito bem, pessoal, dando início à videoaula, nós vamos começar pela introdução. Mais uma vez. Agora uma última vez. Na sequência, a gente repete exatamente a mesma frase. Aí a introdução estará completa, ok? Agora vamos à primeira frase da música, ao início da melodia. Mais uma vez. Uma última vez. Ok. Na sequência, a gente repete a mesma frase. E altera apenas a última nota. Ok? Vou fazer mais uma vez. Ok? Na sequência, que seria a segunda frase, o início dela é igual ao da introdução. Até esse ponto. A partir daqui, a melodia fica diferente. Eu vou passar então a partir desse ponto. Mais uma vez. Uma última vez, um pouco mais devagar. Ok? Bom, a partir daqui, que seria a terceira frase da música, a gente repete exatamente a frase inicial. Ok? E a partir daqui a gente toca o que seria a introdução. A única diferença é que nesse final eu toco duas vezes essa nota aqui, ó. Na introdução é apenas e na melodia é. Ok? Essa então é a primeira parte completa.
Agora a gente vai para a segunda parte. Mais uma vez. Uma última vez. Na sequência. Mais uma vez. Uma última vez. Bom, na sequência, eu repito a primeira frase da segunda parte. Ok? Agora eu vou passar a frase seguinte, a continuação da música. Mais uma vez. Uma última vez. Ok? Depois dessa frase, pessoal, a gente repete exatamente a mesma melodia. Então a gente toca duas vezes esta mesma frase que eu acabei de passar. Aí mais uma vez. A partir daqui a gente volta novamente na introdução. Eu vou tocar a música inteira para vocês observarem como vai ficar, lentamente. Um, dois, três, quatro.
Ok?